Oi, Rosa. Tá certo? Tudo bem? Obrigada. Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 3 de fevereiro de 2020. É uma segunda-feira. O verbete é de número 5.113. Ele tem 4 páginas, 49 elogias e 10 máximos. O tema a ser debatido hoje é o autodesassédio financeiro na Invexis, da especialidade Invexiologia. Invexologia. O verbete foi redigido pelo neoverbetógrafo, professor Igor Gomes. Ele é brasileiro, natural de Santos Dumont, Minas Gerais. É estudante de engenharia de software. Ele é voluntário da Conscienciologia desde 2007 e docente de Conscienciologia desde 2019. Eu acho que eu falei 2007 a 2017. Tá certo? Aqui a definologia. O autodesassédio financeiro na Invexis é a capacidade de a Consim, aplicante da técnica da inversão existencial, superar os padrões dificultadores do alcance e manutenção do equilíbrio sadio das finanças pessoais, advindo dos posicionamentos cosmoéticos, visando a consecução das metas proexológicas e interassistenciais. O tema central é homeostático. Aqui na pensenologia ele traz o holopensene pessoal da autodesassedialidade econômico-financeira, os genopensenes, a genopensenidade, os betapensenes, a betopensenidade, os clamopensenes, os ectopensenes, a autopensenidade pautada na fartura, os ociosopensenes, a ociosopensenidade sustentadora do consumismo, os neopensenes e a neopensenidade adquirida a partir do autodidatismo financeiro. Na fatologia, vamos destacar o autodesassédio financeiro na Invexis, a maturidade perante o dinheiro, as ideias inatas, o planejamento financeiro, a escolha da carreira profissional, os aportes da família, o emocionalismo afetando as tomadas de decisões, o pé de meia enquanto antídoto contra as preocupações econômico-financeiras, a compreensão do dinheiro enquanto meio e não na condição de fim, a auto-organização financeira profilática à ocorrência de imprevistos.
Na parafatologia, a autovivência do estado vibracional profilático, o aprofundamento da temática financeira nos cursos intermissivos, o dinheiro fácil, o enriquecimento instantâneo, enquanto trabalho elaborado pelos assediadores extrafísicos, a evitação de automimeses patológicas, multiexistenciais, na definição da carreira intrafísica, as ideias inatas confirmadas pelo perfil econômico-financeiro, a evitação dos assédios extrafísicos a partir das conquistas financeiras com o emprego da inteligência evolutiva. Aqui na argumentologia, o autor traz com o título de caracterologia, sob a ótica da autoexperimentologia, quatro posturas necessárias a consim para alcançar o autodesassédio financeiro. Na remissiologia, vamos destacar a bilibertação inversora, a educação financeira precoce, a inteligência financeira invexogênica, a inversão financeira e o maxi planejamento invexológico. Na frase enfática, ele traz: o autodesassédio financeiro compõe a liberdade de manifestação, condição fundamental à consim jovem, inversor ou inversora existencial, objetivando a dedicação integral à proexis. Na questionologia, você, leitor ou leitora, já dispõe da independência ou autonomia financeira? Encontra-se em nível de autodesassédio financeiro? Na bibliografia específica, ele traz uma fonte. Agora vamos aqui à mega-análise de mega-analistas da Enciclosapiens, Cláudio Monteiro, João Melo, está aqui presente, a Nina Rosa Manfroy e a Nilzabeth Correia. Intermissibilidade, aporte, invexologia, interassistência, metas, maxiplanejamento, auto-organização, autodiscernimento, profissão, economofilia, autodidatismo, autodisciplina, equilíbrio, priorização, alcance, poupança, manutenção, bilibertação, consecução e proexis. Então, vamos passar a palavra aqui ao nosso verbetógrafo Igor para nos contar como foi a ideia de construir esse verbete e como é que foram os bastidores da escrita do verbete. Boa tarde a todos. Então, primeiramente, escrever o verbete foi um desafio que me propus no ano passado, quando, numa situação parecida com o que a gente está agora, numa semana onde inversores menores de 21 estavam apresentando verbete, e eu não fazia parte daquele grupo. Aquilo mexeu profundamente comigo, e eu me coloquei esse desafio de, na última oportunidade que eu tenho, porque eu já tenho 21, então no próximo ano eu não poderia participar, então eu me coloquei esse desafio de poder estar escrevendo esse verbete, né? E o tema em si é um tema que... As finanças é um tema que eu tenho um pouco de... Já de... Né? Experiência. Experiência, né? Desde cedo eu já tive um contato grande com o processo financeiro. Voluntariei por duas oportunidades na área financeira dentro das instituições conscienciocêntricas. Então, logo que eu me mudei para cá, que foi quando eu comecei a escrever o verbete, esse processo de finanças e mudanças estavam ali meio que já na cara para me escrever. Eu não estava conseguindo muito saber o que eu ia, o que eu não ia escrever. E numa conversa saiu o tema do verbete, autodesassédio financeiro. É interessante, porque tem esse verbete aqui que tem bem a ver com o teu processo, que é da educação financeira precoce, né? Eu me lembro de quando ela fez a defesa, um trabalho bem interessante e importante, né, que as crianças tenham educação financeira. Então, hoje a gente está sem internet, então vou passar as perguntas logo para vocês. Luana. Parabéns pelo verbete, Igor. Obrigado. Muito bom. Eu tenho algumas perguntas. A primeira é sobre a ociopensinidade sustentadora do consumismo. Eu queria que você explicasse o seu raciocínio, como que você, concluiu isso, a relação que você faz entre os ociopensenes com o consumismo.
Então, primeiramente, né, o ócio pensene, ele está relacionado ao processo ali das futilidades. Então, de coisas pequenas, que não têm um significado ou que vão trazer para a pessoa agregar algum conhecimento, nada. Então, para cada pessoa vão ter itens específicos que ela vai identificar ali, que são itens que não necessariamente ela precisava comprar, mas ela compra porque, né, tá ali, né, ela tá com dinheiro, ela vai lá e fica só comprando. Então, essa parte da ociopensianidade sustentadora desse consumismo vem disso. É um item que não necessariamente a pessoa precisa dele, mas por algum motivo ela está com dinheiro ali, ela não tem um pensamento crítico sobre aquele gasto que ela está fazendo, e ela vai comprando um esmalte aqui, porque não estou precisando, mas eu gostei da cor, uma coxinha ali na lanchonete da esquina, e aí chega no final do mês, está aquela conta lá cheia de itenzinhos pequenos, mas que no final geram uma grande consequência. Às vezes a pessoa não consegue nem pagar a fatura do cartão no final. Então, essa questão de não prestar atenção nesses pequenos gastos que a gente tem, e isso em alguma hora vai estourar em algum lugar. Entendi, mas só uma confirmação antes de passar para a próxima pergunta. Ócio pensene tem a ver com ócio, né? É. Pelo que eu vi da consulta que eu fiz no Reurbanizados, ele traz como essa parte de futilidade, superficialidade. É. Não exatamente com ócio tipo de tédio, né? Não é nesse sentido. É, mas eu consigo ver uma relação entre futilidades e ócio. Assim. É sim, tem, né? A pessoa está ali parada, sem fazer nada, cabeça nas nuvens, e daí esses pensamentos de compras superficiais vão aparecer se ela já tem esse impulso recorrente. Obrigada. A próxima pergunta, até pedir desculpa por monopolizar um pouco o microfone no começo da tertúlia, é sobre a síndrome da ectopia afetiva que você coloca na sindromologia. Eu queria que você relacionasse essa síndrome ao assédio financeiro. Certo. Então, primeiramente, né, o que é a síndrome da ectopia afetiva? É aquela consciência que ela focaliza de modo excêntrico ou deslocado uma causa, uma personalidade, uma ideia, alguma coisa. Então, ela tem aquela, digamos, uma paixonite por alguma coisa. Ela é capaz de fazer qualquer coisa por aquela pessoa, por aquela causa, por aquela ideia. Então, trazendo isso para o contexto financeiro, ela pode ter uma noção errônea do processo financeiro e ver aquilo como algo deslumbrante ou algo que ela não pode viver sem, ela precisa enriquecer, né? Então, ela começa a usar desse emocionalismo e isso começa a atrapalhar a vida dela. Então, muitas vezes, ela pode ter gastos excessivos, achando que o dinheiro vai estar sempre ali para ela, mais nesse sentido. Então, todo o processo emocional e dinheiro pode desencadear processos patológicos. São os amores errados, não é? Isso, os amores errados. Então, o amor errado pelo dinheiro, né? Muito bom, muito bom. E a última, mas não menos importante, né? Eu queria que você explicasse a lei de Gerson. Certo. Então, a lei de Gerson seria aí aquele famoso jeitinho brasileiro, né? Que informalmente as pessoas falam. Que é a pessoa dar aquele jeitinho ali por debaixo dos panos, ilegalmente, para enriquecer ou para conseguir alguma vantagem financeira. É nesse sentido. Então, isso demonstra um processo patológico e que ela não lida bem com o processo financeiro. Ela não tem um equilíbrio sadio desse processo. É, tem a lei de Gerson, né? Que quer levar vantagem em tudo. Isso. Interessante. Ela está querendo perguntar. Legal, obrigada. Muito bom. É, por enquanto é só isso mesmo. Okay. Depois tem mais, não é, Luan? É. Vamos lá. É, Igor, parabéns pelo verbete, tá muito bom. Tipo, eu tô percebendo que em vários momentos você coloca alguns matabus, assim, né, que podem ser, que o inversor ele pode vivenciar, né. E aí, né, seguindo essa linha, eu achei interessante aqui na página 2, na parafatologia, na primeira e segunda linha, o aprofundamento da temática financeira nos cursos intermissivos. Eu queria que você falasse um pouco mais disso, o que, que você pensa, a gente, tipo assim, por que, que os intermissivistas estudam essa temática e tal? Certo. Então, vamos colocar aqui como hipótese, nós que estamos aqui, nos colocamos como intermissivistas, estudamos a técnica da inversão existencial. E a técnica da inversão existencial é sobre a intrafiscalidade, é como a gente utilizar dessa existência o mais otimizado possível. Então, eu acredito,
que a gente possa ter estudado, de fato, algo relacionado a como lidar bem com o dinheiro nessa vida física, para a gente poder obter êxito na nossa ProEx. Então, até a gente teve o verbete, né, o seu, no caso, do ideário inversivo inato. Eu tenho, para mim, muitas ideias inatas que eu acho que eu trouxe do curso intermissivo em relação às finanças, né, que já desde cedo eu já demonstrava esse processo. Então, eu acho que é muito factível a gente ter tido uma matéria sobre o equilíbrio financeiro nos cursos intermissivos. Não sei se eu respondi a sua pergunta. É a Cassiele agora? Parabéns pelo verbete, Igor, está muito bom. Eu tenho algumas perguntas. Eu queria que você comentasse na maniologia, a mania de guardar o dinheiro debaixo dos colchões. Então, esse é um ditado já bem antigo, né? Mania de guardar dinheiro debaixo do colchão. É a pessoa que ela pode ser tenha medo ou não saiba controlar bem o seu dinheiro, e daí ela começa a guardar e fica só guardando e guardando e guardando e não faz nada com aquilo. E muitas vezes ela não guarda num lugar que vai gerar frutos para ela daquele investimento. Então, a gente fala da questão da poupança, né? A poupança não é um investimento, você está só guardando o dinheiro ali e por acaso o banco está te dando um retorno. E muitas vezes esse retorno nem é tão, né, tão grande assim, né? Então, essa é a questão. A pessoa tem, às vezes, medo, não quer arriscar, não quer colocar o seu dinheiro em algo que vá trazer benefícios e deixa aquilo ali, não está fazendo falta. Mas, né, não é o mais otimizado e o que pode ajudar ela no futuro. É, Igor, literalmente o dinheiro está dormindo debaixo do colchão e tudo podia estar trabalhando. É, né, porque a intenção para quem busca ou quer ter uma independência financeira é que o dinheiro trabalhe para ela. Então, ele tem que estar em investimentos que vão dar um retorno sobre aquele valor. E deixar o dinheiro debaixo do colchão não é um desses passos. Atualmente, deixar o dinheiro na poupança é como deixar embaixo do colchão? É. Até pior, porque você está literalmente perdendo dinheiro, porque a poupança, o rendimento dela é inferior à inflação. Então, você perde poder de compra quando você está deixando o dinheiro na poupança. Outra pergunta é na patologia, na quinta linha, o porão consciencial aforando, levando a consciência a perder cifrões. Então, né, nós estamos nessa faixa etária aí que ou estamos trabalhando no porão ou ainda estamos no porão. No meu caso, o porão foi eu acho que um porão até moderado, porque eu ficava muito enclausurado, eu era o isolado. Mas tem muitas pessoas que não, é aquela pessoa que só quer sair, né, fazer altas loucuras aí na juventude. E isso, de fato, pode trazer para ela um prejuízo financeiro. Né? Ela não tem noção do que ela está fazendo com aquele dinheiro. Muitas vezes o pai dá o dinheiro ali da mesada, então ela acha que aquele dinheiro vai estar sempre ali para ela, então ela gasta. Né? Para ela não é problema isso. E muitas vezes vai trazer prejuízo não só financeiro, mas outros prejuízos, talvez até intraconscienciais. Né? Obrigada. Gustavo, né? Eu queria fazer uma pergunta aqui. Na sinergismologia, eu queria que você comentasse sobre o sinergismo, posicionamento, autodesassédio, aporte. O que seria esse aporte no final aí que você coloca? Certo. Então, posicionamento, autodesassédio, aporte. Então, eu vou usar o meu exemplo de quando eu me posicionei para a mudança para a Foz. Então, eu estava ali em Curitiba, já numa situação acomodada, né, ali sendo ainda sustentado pelos pais, ali ainda estava numa questão ainda maior, porque morava na casa de um tio, então ainda tinha a independência dele, né? Não, a dependência dele, no caso. Então, eu estava ali acomodado, né? Tá bom aqui, tenho casa, comida, roupa lavada, e não me movia, né? Aquela zona de conforto ali, está tudo bonitinho, tudo funcionando. E quando eu vim para a Foz, fiz o Invex de Geração do ano passado, Invexário, que eu, né, tive essa sensação forte de que eu precisava vir para a Foz, eu coloquei o posicionamento. E a partir disso, coisas foram acontecendo, até o próprio processo do autodesassédio financeiro.
aportes financeiros começaram a chegar para me ajudar a sair de Curitiba e vir para Foz. Então, é isso que eu coloco. A partir do seu posicionamento, a partir do seu, dos seus pensamentos ali proativos para a evolução cosmoéticos, vão te possibilitar o autodesassédio em relação não só a finanças, mas qualquer coisa relacionada àquele posicionamento em si. E, a partir disso, você vai ter maior conexão com os amparadores, sincronicidades vão acontecendo, os aportes vão chegando para te ajudar naquele posicionamento. Legal. Eu queria te perguntar se você percebeu alguns traços seus que te ajudaram nesse desassédio financeiro, assim, porque eu percebo que você tem um processo de lógica, de síntese, bem interessante, assim, né, de conseguir pensar bem, é um processo racional mesmo, racionalizar as coisas. Eu queria saber se isso te ajudou e como você começou a usar isso ao seu favor nesse desassédio financeiro. Eu acho que não só esse processo que você falou de racionalizar, da lógica, mas a organização. Autodesassédio financeiro sem organização ele não vai acontecer. Se a pessoa não tem um mínimo do mínimo de saber para onde o dinheiro dela está indo, ela não tem como controlar. E daí fica difícil a pessoa ter o autodesassédio, porque se ela não controla, aquilo começa a ocupar espaço mental dela e só isso fica na cabeça dela. Às vezes começa a ter dívidas e só a dívida está na cabeça dela e ela só pensa naquilo e o que vai acontecer? Só vai fazer conexão com consciências desse nível. Não necessariamente assediadoras, mas que estão vibrando nessa questão de dúvida, de processo de dívidas. E daí isso vai atrapalhar ela nos posicionamentos. Então, legal. Ter o processo da organização ajuda, acho que é indispensável para o autodesassédio. Aí aqui na tecnologia você coloca aqui as neotecnologias da gestão financeira. Aí eu queria te perguntar o que você faz assim, a nível prático, no seu dia a dia, semana, seu mês, a nível de planejamento, de organização, que você meio que desenvolveu ou faz de forma naturalmente, que você vê que as pessoas poderiam estar fazendo isso para conseguir se organizar mais. Certo. Então, eu coloquei essa questão das neotecnologias, porque a partir até mesmo de quando começou o computador, tem as planilhas. A planilha é a mais antiga aí de que a gente pode falar de tecnologia de organização. Mas hoje em dia está na palma da nossa mão aplicativos excelentes de gestão. Você pode não só ter a gestão financeira, mas usar o aplicativo para todas as áreas, convergir tudo ali num lugar só. Eu ainda não uso o aplicativo em si, mas eu uso a planilha ainda. Ainda estou na questão da planilha. Então, eu separo um dia do mês, eu até tenho a cláusula do CPC em relação a esse processo de sentar, parar, pegar os gastos e ver onde está indo o dinheiro. Então, por exemplo, eu uso muito cartão de crédito, então eu paro geralmente quando fecho o meu cartão, não é exatamente no final do mês, mas eu pego aquele dia para dar uma olhada. O que eu gastei esse mês? Estou gastando muito com alguma coisa que eu podia estar evitando para poder guardar um pouco mais, né? Fazer tipo aquele balanço financeiro. Tipo um balanço financeiro. É questão da organização, você saber para onde está indo o dinheiro. Igor, na argumentologia, queria que você desenvolvesse, quer dizer, eu tenho algumas questões nela. Então, primeiro, na exemplologia, eu queria que você desenvolvesse um pouco mais os dois itens que você colocou e desse alguns exemplos práticos para clarear um pouco. Certo. Então, autodesassédio financeiro iniciante. O alcançado pelo estudo autodidata do processo financeiro e mudança nas manifestações pensênicas. Então, como eu disse no início, eu sempre tive um processo financeiro desde cedo. Eu comecei a pagar a conta de casa com 13 anos. Então, lá desde os 13 anos, eu comecei a lidar com o dinheiro, ter responsabilidades em relação ao dinheiro. Não tinha o estudo em si, mas estava ali já tendo como ter uma noção de que aquele papel escrito um 2 ou um 10 tinha um valor e de que aquele valor tinha que ser respeitado. Então, desde cedo, eu tive essa noção. A partir do momento que eu comecei a usar desse processo de já ter uma noção financeira e começar a partir para os estudos, entender um pouco mais, né, do processo financeiro em si, né, porque só pagar conta por pagar conta não é entender o processo financeiro. E isso já ajuda a gente a começar a mudar certos tipos de pensenes que a gente tem. Por exemplo, eu falava muito, eu não tenho dinheiro para fazer isso. Às vezes tinha. Isso eu vi que era bem ruim, assim. Às vezes
ficar muito nesse tipo de pensamento faz você perder dinheiro. Às vezes aparecem situações que vão fazer você perder mais dinheiro, porque você fica falando que nunca tem dinheiro, entendeu? Então, a partir do processo do estudo, você vai começando a mudar a sua maneira de pensar e pensar assim, beleza, eu tenho dinheiro, mas eu não quero gastar nesse momento. Você vai mudando a maneira de lidar com o dinheiro, e isso faz muita diferença. Então, essa seria a primeira parte. E o ao 17 financeiro avançado seria a consciência que já está dispondo da independência financeira. Ela já tem lá o patrimônio dela já acumulado e que rende para ela uma porcentagem que ela consegue se manter bem, né, num estilo de vida razoável. Não precisa ser milionário, rico. Auto 17 financeiro não é sobre ser rico, é sobre ter equilíbrio, sadio das finanças. Então, você tendo esse equilíbrio, você consegue liberar todo o seu espaço mental possível e tempo de trabalho para se dedicar para o ex. Então, independência aqui financeira está mais sentido de você ser independente do dinheiro, de não... Às vezes existem... não precisar nem mais trabalhar. Isso, existe autonomia financeira que está mais relacionada ao processo do trabalho, então você trabalha para ter um retorno financeiro. A independência não, a independência está ligada a você ter o dinheiro trabalhando para você. Um pé de meia, né? Um pé de meia. Obrigado. Ah, também na caracterologia, queria que você desse alguns exemplos também dessas posturas e como é que você aplicou elas na prática. Então vamos lá. A primeira, investimento, né? Investir em conhecimento específico sobre finanças. Então, dentro da inversão existencial, a gente fala muito da questão do autodidatismo. E se a gente for ver dentro da SOCIM, quando a gente começa lá ensino fundamental, ensino médio, a gente nunca vê parte da educação financeira. Então, a pessoa sai de casa, vai fazer faculdade e não tem noção nenhuma do processo financeiro. Então, né, ela não sabe gerir as finanças delas quando chega na adultidade. Ela não tem noção do que fazer. Então, a pessoa que já tem a predisposição para buscar conhecimento, né, a questão do autodidatismo, ela precisa, né, porque o financeiro vai impactar em várias áreas da vida, ela precisa ter o mínimo do mínimo de entender como funciona o processo financeiro. Então, investir nesses pequenos conhecimentos. Hoje, nós temos aí canais no YouTube específicos falando de finanças, você consegue ir no Google e buscar informação de tudo que é forma. Então, você pega aí as rédeas desse processo financeiro. É organização, ordenar, arranjar, estruturar de forma clara os gastos, né? Que é aquele processo que a gente já comentou anteriormente, né? De você pegar um dia do mês, seja ele o fechamento do seu cartão, um dia que seja bom para você fazer o balanço, pegar um aplicativo ou, se você não gosta de tecnologia, pega papel e caneta e faz o balanço de como estão seus gastos, né? Controle as suas finanças, saiba para onde o dinheiro está indo. Pensanidade, reciclar a pato pensanidade relacionada com o dinheiro, que é o que a gente já falou também. A pessoa, não posso fazer isso porque eu não tenho dinheiro, não tenho dinheiro para fazer isso, meu dinheiro não dura. Né? Esse tipo de pensanidade negativa, se a gente leva em consideração que dinheiro é uma forma de energia que a gente, né, tá ali movimentando, você só se conecta com esse tipo de pensanidade de eu não tenho dinheiro para fazer isso, eu gasto muito dinheiro. O dinheiro vai indo, de alguma forma, vão aparecer situações para você gastar mais dinheiro e isso vai te atrapalhando. Então, mudar esse tipo de pensanidade ajuda bastante. Buscar ferramentas adequadas à maneira pessoal de funcionar para realizar o processo de organização financeira, né, que tem a ver com o passo de cima. Então, a gente falou de planilha, tem aplicativos, o papel e caneta, mas às vezes a pessoa não consegue, ela não se identifica. Crie o próprio. Cria sua própria maneira de realizar esse processo. Às vezes ela não consegue fazer tudo num dia, faz a cada 15 dias. Ela tem que olhar para ela e ver como que ela funciona e identificar qual a melhor maneira dela fazer esse processo. Ok, agora acho que é a Cassiane, não é? Parabéns pelo verbete, Igor. Eu gostaria que você comentasse sobre o paradoxo de a facilidade do cartão de crédito poder gerar dificuldade no pagamento. Sim. Então, cartão de crédito, muitas pessoas falam, eu só gasto muito dinheiro porque eu tenho cartão. Eu acho isso uma falácia. A pessoa, ela gasta porque ela quer gastar, e o cartão de crédito está ali como uma ferramenta que ajuda ela a fazer isso.
mas ele não é o causador do gasto da pessoa. Né? Ele não vai lá sozinho e passa na maquininha. A pessoa, né, ativamente, conscientemente está gastando. Então, é um processo intraconsciencial da pessoa saber por que, que eu não consigo controlar os meus gastos. Então, por isso o paradoxo. Né? O cartão de crédito é uma facilidade, mas a pessoa distorce porque ela tem algum problema ali de intraconsciencial que ela não consegue controlar bem os gastos dela. Então, ela deveria, na minha visão, ter um pouquinho de lucidez e falar, não vou ter cartão de crédito. Ah, e também na parapatologia, na terceira linha, o assédio extrafísico financeiro desviando a consciência da PROEX. Certo. O dinheiro, ele é muito sedutor. Né? A pessoa que tem certa dificuldade de entender o processo, ela começa a ganhar dinheiro, ela... Nossa, que legal, estou ganhando meu dinheiro. Nossa, isso aqui está muito legal, eu compro as coisas que eu quero e está tudo legal. Agora, tudo que ela faz em relação ao dinheiro. Aí eu preciso ganhar mais dinheiro, aí começa. E assim, teoricamente não existe limite para o quanto dinheiro você consegue ganhar. Então, isso pode mexer com a cabeça da pessoa, de certa forma, e a pessoa só quer ver isso, a questão da síndrome da ectopia afetiva, ela começa a adorar aquela questão do dinheiro, da riqueza, dela, né, conseguir gastar muito, aquilo supre ela de alguma forma. Então, a partir desse processo, ela começa a se conectar com consciências que ou querem o mal dela de algum motivo e veem aquilo ali como uma porta disso acontecer, ou até o processo mesmo dela conectar com essas pessoas que já dessomaram e que eram viciadas nesse processo de compra, de consumismo, e aquilo fica retroalimentando a pensanidade dela. Então, tudo que ela faz é em relação ao dinheiro. Entendi. E a última pergunta, o sinergismo, estudo, análise e ação. A última. Certo. Então, aqui a gente entra na parte de... A pessoa está ali estudando o processo financeiro, estudando investimento. Então, ela começa a partir para o processo de análise. Então, vamos ver qual que é o meu perfil de investimento, qual que é as minhas metas financeiras, porque isso vai ajudar ela a encontrar as melhores oportunidades de onde ela colocar o dinheiro, e a parte da ação. Né? Ela estudou, analisou qual que é a melhor forma e ela parte para a ação. Começa a fazer pequenos aportes, ver como funciona, entender ali o processo de esse investimento, ele fica lá e eu não posso tirar até chegar na data de validade. Tem investimentos de liquidez. Né? Então, ir para o processo de ação, tentar. Até o próprio mercado de ações, que é um pouco mais complicado, exige mais da pessoa, da análise da pessoa. Ela pode ir lá para ação, pega uma pequena parte, coloca, testa. Né? Não fique só no teórico. Entendi, obrigada. Tem um monte de gente perguntando, mas eu fiquei muito curiosa para saber assim, se você trabalha nessa área assim, de orientação de investimentos ou não. Não. Não? Bom. Igor, parabéns pelo verbete. É um tema bastante relevante no contexto da Invex. E eu queria te perguntar se você tem uma dica para um jovem que tem ali um dinheirinho, reserva, que pode investir, mas não sabe como começar. Então, eu queria te perguntar se você tem dica de algum método ou alguma coisa que você usa ou pensa em usar para ajudar nesse processo. Certo. Bom, como a própria Marilene falou, eu não trabalho nessa área de orientação, né? Existem pessoas especializadas para isso. Mas, do ponto de vista assim, de uma pessoa que queira começar a investir, comece a estudar o processo de reserva financeira. Porque você começar a investir, fazer testes, né, eu tinha falado anteriormente, sem uma reserva, isso pode acabar te prejudicando. Então, comece a ver esse processo de reserva financeira. Você acabou de falar que já tem ali um dinheiro guardado, mas a reserva de emergência ela vai um pouco além. Você tem que fazer um cálculo para saber o quanto que você gasta todo mês, né, por um tanto de tempo, para você ter ali caso alguma coisa dê errado. Então, comece por aí, faça esse processo da reserva financeira. A partir daí, comece a pesquisar investimentos mais de renda fixa, que tem ali bonitinho uma porcentagem que todo mês vai cair a partir daquele total que você colocou e que não tem tanto risco, né, pro seu dinheiro. Comece por aí, vá testando. E estude, comece a estudar outros investimentos. Entenda também
qual que é o seu perfil. Se você almeja a independência financeira, então você também vai almejar investimentos mais a longo prazo. Então, você não precisa de riscos de rentabilidade maiores a curto prazo. Então, entenda o seu perfil. E ele vai ser, você vai conseguir ter mais claro para você esse perfil quando você começar a estudar os investimentos e como eles funcionam. Ok. Você pode perguntar. Olá, Igor. Boa tarde. Boa tarde. Eu tenho duas perguntas para fazer para você. Uma é aqui na fatologia e a outra pergunta é lá na caracterologia. Vamos lá da fatologia. O que você quis dizer com desapego financeiro? Isso aí está na quarta linha da fatologia. Certo. Então, assim, a pessoa que está ali nesse processo de autodesassédio, ela pode, em certos momentos, achar que ela não pode mais gastar com nada, senão vai tudo sair dos trilhos, vai começar todo o processo de novo. Então, a pessoa precisa entender que o dinheiro ele precisa se movimentar, né? Você tem que dar, receber, você tem que movimentar aquele dinheiro. Então, esse processo de desapego é não ter essa coisa de estou trabalhando no autodesassédio financeiro, então o meu negócio é só guardar, não vou fazer mais nada, não vou comprar meu carro, não vou comprar minha casa, não vou fazer mais nada, vou só guardar dinheiro. Não, desapega, use o dinheiro é para isso. Então, dentro dos limites aceitáveis ali dos seus gastos, né, da renda que você tem, né, use o dinheiro, não deixe o dinheiro parado, porque energia parada, né, não vai a lugar nenhum. Então, não tenha medo de gastar dinheiro, claro, vá com cautela, respeitando o quanto você ganha, mas não, né, não tenha medo de gastar. Às vezes dá aquela vontade de comer um doce, de comprar alguma coisa para você, para te agradar. Se tem dinheiro sobrando e está tudo certo com você ali no seu processo, vai lá, gasta o dinheiro, não tem problema. Não precisa ser voto de pobreza, não comprar mais nada, ficar ali, né, só no processo de poupar. Então você quer dizer que o indivíduo aí, o poupador, não deve ser uma mão de vaca. É. Bem, aqui na caracterologia, português, claro, né? No quarto item aí, eu queria que você me ensinasse essas técnicas aí, viu? Estou precisando aprender. Buscar ferramentas adequadas à maneira pessoal de funcionar para realizar o processo de organização financeira. Certo. Como é que você vê isso? Então, né, a gente até comentou um pouco aqui. A pessoa tem que ver o que funciona melhor para ela. A gente falou de aplicativos, né, de planilhas, do famoso papel e caneta, mas às vezes a pessoa tem uma outra maneira. Ela, sei lá, tem um quadro na casa dela, ela gosta de escrever no quadro e ter uma visão um pouco melhor das coisas. A pessoa tem que ver para ela o que funciona melhor já no próprio dia a dia dela, o que funciona melhor para ela ter uma visão dos gastos. Então, assim, o que eu poderia te dizer é começar a tentar. Baixa o aplicativo, ver se você se adequa ali a maneira como o aplicativo te ajuda a organizar. Não está dando certo, tenta, né, é possível baixar a planilha já pronta, já estruturada, você só preenche com seus valores e vá testando qual que é a sua melhor maneira de fazer essa organização. Eu não posso te dizer, olha, essa é a melhor técnica ou esse é o melhor método de ser feito, porque pode ser para mim, mas pode não ser para você. É legal. Obrigado aí. Agora é sua vez. Oh, Marilene, dentro disso, posso acrescentar um detalhe dentro disso aí? Uma técnica que está bem divulgada na internet, que envolve isso que ele falou, que é dos envelopes. Não sei se o pessoal já viu isso. Que, geralmente, quem tem um pouco mais de dificuldade para lidar com a questão financeira, assim, em termos de organização, ela precisa de algo muito concreto para ela conseguir ver ali o... digamos assim, os valores estão entrando e saindo, né? E aí você colocar em envelopes... o tanto, coloca um limite, né, para cada área que você vai usar, por exemplo, um limite para alimentação, para curso, um para transporte, dentro dos envelopes, e coloca ali. E aí a pessoa vai gerenciando com aquilo. Então, isso é uma forma de colocar um limite para ela não passar daquele limite, e algo bem concreto. Então, é só para acrescentar que existe essa outra metodologia também, que é interessante aí para quem quiser pesquisar. Eu queria fazer uma pergunta mais ou menos em cima disso, estou interrompendo a fila, mas
Se eu fosse, por exemplo, tentar desenvolver uma técnica dessas de organização com dinheiro, o que você acha que é mais importante e que não pode faltar para ter uma organização financeira? Que não pode faltar. Bom, agora você me pegou nessa, mas vamos lá. É você não deixar aquilo acumulado. Eu acho que para você organizar bem as finanças, você não pode deixar acumular. Então, se você tem uma técnica, está querendo desenvolver uma técnica, pense numa técnica que você consiga fazer de maneira... que você consiga ter bem visualizado, mas que aquilo não demore muito tempo, que aquilo não fique muito acumulado, para você ter tempo hábil de estar sempre fazendo e aquilo não ficar te atravancando. Você fala de ter sempre uma boa noção de entradas e saídas? Ou... Sim. Ou fazer uma avaliação periódica, isso que você está falando, né? Uma avaliação mais periódica, né? Não deixar tão despassado. Aquela questão de pegar a segunda via do cartão. Se a sua técnica envolve você guardar aquilo para te ajudar, tem um local bem estruturado para guardar isso, para aquilo não virar uma pilha de papel em algum lugar, por exemplo. Porque isso pode te atrapalhar na organização, mais ou menos nesse sentido. Mais alguma coisa? Ou... Olha, que eu consiga pensar agora, não. Mas se me vier alguma coisa assim, eu volto a te falar. Mas principalmente essa questão de você não... Você tem claro aonde estão os gastos, porque às vezes a pessoa vai passando muita coisa no cartão, vai comprando muita coisa e vira aquela pilha de nota e aquilo começa a mais atrapalhar do que ajudar na organização. Então, o que eu vejo mais é essa questão da acumulação, assim, de papéis, assim, que esteja relacionado ao processo da sua organização. É importante para mostrar que está organizado seja algo conciso, fácil de visualizar. Tá, entendi. Obrigado. Vamos lá. Parabéns pelo verbete. Eu vi esse desenvolvimento desse verbete, muito interessante. É a dança de todo mundo. Na sindromologia, na página 3, você coloca a síndrome da supervalorização da profissão. Voltando um pouco no tema que a gente estava discutindo ontem no curso que está acontecendo esse final de semana, sobre a importância da profissão e quais são essas situações na Invex. Como que você vê essa situação da supervalorização da profissão, vê a profissão como um fim e tal nessa situação? Nessa nossa faixa etária, né, tem muitos aí já fazendo o processo de vestibular, já escolhendo as suas carreiras profissionais, é muito importante a pessoa fazer uma escolha racional e que, de fato, não veja aquela profissão como a galinha dos ovos de ouro, por exemplo. Porque nós que estamos envolvidos em desenvolvimento de PROEX, nós não seremos os melhores profissionais nas nossas áreas. Pelo menos essa é a minha visão. A gente não vai ter tempo suficiente em dedicação em ser o melhor da nossa área e fazer PROEX. Então, tem muito disso, dessa questão de a pessoa valorizar muito aquela profissão dela, seja ela qual for, e aquilo para ela é um valor muito importante, ela tem que fazer de tudo para ser o melhor ali. E eu vejo que isso não é tão assertivo desse ponto de vista que a gente tem que levar tudo direito, né? Então, vai muito nessa linha. E a questão também de o retorno financeiro que aquela profissão vai dar. Não escolher uma profissão vendo só a questão financeira, porque isso eu acho que é um dos grandes mataburros, assim. A pessoa pensa, não, preciso fazer meu pé de meia, vou ser, sei lá, médico, astronauta, sei lá, não sei. É que uma profissão que tem um retorno bom financeiro. Só que, às vezes, não é o mais assertivo, né? Às vezes, ela consegue, com uma profissão que não pague tão bem quanto um médico, mas que ela consiga ter uma boa condição de vida. Porque, como eu falei anteriormente, autoassédio financeiro não é sobre ser rico, é sobre ter equilíbrio sadio das finanças. É importante ela fazer o que gosta também, não é? Sim. Com certeza. Agora, na página 2, na tecnologia... Como você vê a relação financeira dentro da técnica do Max Planejamento Invexológico? O Max Planejamento está muito ligado ao processo gesconográfico, né? Então, você baseia o seu Max Planejamento visando fazer gescons, né? Produzir material escrito. Então, você tendo uma boa organização financeira, você, como eu já falei anteriormente, você libera espaço mental
E tem a tranquilidade que você pode despender tempo para outras atividades. Então, dentro do processo do Max Planejamento, se a pessoa já tem ali já bem estruturado quais são algumas das GESCONs que ela quer fazer, o que, que ela tem que pesquisar, as metas, né, do que ela tem já ali estruturado, tendo esse processo do autodesassédio financeiro, ela já tem a estabilidade, ela não se preocupa tanto mais com isso, ela já não despende tanta energia para manter esse processo, ela vai ter tempo suficiente e espaço mental para se dedicar àquelas atividades que ela se propôs. Ok, agora é a Paula. Parabéns pelo verbete. Eu queria que você comentasse na parapatologia, na terceira linha de baixo para cima, a evitação de automimeses patológicas multiexistenciais na definição da carreira intrafísica. É aquela questão da escolha da carreira profissional. Às vezes a pessoa ela já tem bastante facilidade para algum tipo de carreira, seja ela qual for. Ela já tem ali uma facilidade, as coisas já fluem melhor para ela naquela direção. Às vezes até uma profissão que né, vai dar um retorno financeiro e ela... Bom, beleza, vou por aqui, está fluindo, mas aquilo ali não mais é do que aquela automimese de algo que ela já está fazendo já há vidas e vidas e que provavelmente ela já colocou lá na hora de fazer o curso intermissivo dela de que não era bem por ele que ela queria ir, ela quer novos desafios, almejar novas coisas. E se é uma automimese, aquilo já não é ali do contexto que ela já tinha planejado, mas estava tudo fluindo, pode começar a ter alguns desvios, até pela questão que a gente já falou da sedução do dinheiro, a profissão traz um retorno financeiro, mas que muitas vezes não é o mais adequado para ela naquele momento de vida. Okay. Ela estava pedindo para perguntar, você quer falar? Ah, mudou de ideia, então você pode perguntar. Então, parabéns pelo verbete, Igor. Ali na... Como é que fala? Pensenologia, na linha terceira. Eu queria que tu, ou um exemplo, ou assim que tu comentasse um pouquinho sobre a autopensenidade pautada na fartura, os ociopensenes e a ociopensenidade sustentadora do consumismo. Se tu conseguisse falar um pouquinho desses três, assim... Então, vamos começar do último aqui, que a gente até falou um pouco da ociopensenidade. A pessoa, às vezes, ela tem ali pontos que seriam os pontos de fuga dela. Então, pequenas coisas que ela compra ali, mas que dá aquele prazerzinho gostoso, né, ajuda ela em alguma carência que ela tem. Então, essa ociopensenidade, né, dessas pequenas futilidades, mas que estão preenchendo ela de alguma forma, pode e vai levar ela a essa questão do consumismo. E aquilo vai chegar uma hora que, se ela não resolver o que gera a carência nela e o que gera essa compra, aquilo só vai aumentando. Aquilo só vai aumentando. Daqui a pouco, ela já está naquela bola de neve de dívidas por pequenas coisas ali que ela está comprando. Qual era o outro? A autopensenidade pautada na fartura, linkando ali com os ociopensenes, né? Então, essa questão da pensenidade, né? A gente já falou que o dinheiro é uma forma de energia, né? Ele está ali se movimentando, e se é uma energia, consequentemente, ele vai estar ligado aos nossos pensenes. Então, a maneira como a gente penseniza em relação ao dinheiro vai impactar diretamente em como a gente lida com o dinheiro mais no concreto. Então, se você tem uma pensenidade muito na questão da escassez, de eu não tenho dinheiro para fazer isso, eu gasto muito dinheiro com essas coisas, né, fica só com essa pensanidade negativa, isso pode e vai te trazer conexões com consciências que vão manter esse padrão. Então, vão sempre aparecer situações para você gastar mais dinheiro, sempre aquele cano que estoura. Né, então, essa pensanidade ela vai acabar te prejudicando bastante. Então, você trocar, né, fazer a mudança de bloco pensênico, né, para uma questão mais de fartura do dinheiro, né? Então, não falar tipo, ah, não tenho dinheiro para fazer isso, mas neste momento eu não quero gastar dinheiro com isso, né? Isso já muda a energia, né? Já tira aquele peso de você ter o dinheiro e falar que não tem. Mas obrigada. Nesse sentido. Obrigada. Gustavo, agora? A
Aqui na parafatologia, na linha 2, você coloca aqui o dinheiro fácil ou enriquecimento instantâneo enquanto o trabalho elaborado pelos assediadores extrafísicos. Aí eu queria que você ajudasse a pessoa a evitar esse processo de, às vezes, ingenuidade, ou até, às vezes, autocorrupção e negocinho, quando a pessoa, às vezes, não sabe que o dinheiro está assediado ali, que vai atrapalhar ela, e ela, às vezes, entra no fluxo, às vezes, se seduzindo, sem saber certo. Muito. Ou, às vezes, quando ela tem uma ideia, ou, às vezes, sabe, mas tenta fazer um negocinho, ou, às vezes, fica se corrompendo ali com aquele dinheiro assediado. Como é que você vê? Certo. Então, vamos pensar, né, até como está na definologia, posicionamentos cosmoéticos. Vamos pegar você, está lá na sua cidade, acabou a faculdade e se posicionou. Não, vou mudar para Foz, eu acho que é lá que eu tenho que fazer alguma tarefa lá, então vou para Foz. Na mesma semana aparece a oportunidade da sua vida para trabalhar numa multinacional. E aí? Então a pessoa ela tem que estar lúcida para esse processo e identificar. Calma, vamos parar, vamos pensar, vamos trabalhar energia, vamos... Né, tentar buscar ali uma conexão maior com os amparadores, ter insights, ver se aquilo está fluindo, se não tem ali um peso muito grande nesse processo. Né, porque, de fato, né, o dinheiro seduz, é oportunidade para ela, acabou de sair da faculdade, e, como você disse, muitas vezes a ingenuidade, ela acaba aceitando. E daí, passa 2, passa 3, passa 4 anos, a pessoa meio que esquece, quando der eu mudo para Foz, quando der eu faço isso. Então, é muito essa questão da pessoa ir para a parte racional, não tomar decisões impulsivas, né? A parte da emocionalidade não afetar nesse tipo de decisão. E aí, a Luana? Eu queria, aproveitando a questão lá da autopensinidade pautada na fartura, eu queria que você comentasse um pouco da ambição, especificamente quanto a consim large e miserê, ambição para ter dinheiro, tipo. Ah, e mais uma coisa, se você acha que tem um limite nessa ambição quanto à cosmoeticidade, tipo, qual seria a quantidade limiar para decidir se ser rico é cosmoético ou não cosmoético. Então, a questão da consignagem, né? Aquela consign que ela já detém de um nível financeiro que ela já começa a usar deste processo para assistência. Seja ela fazendo doações, seja ela ajudando... de alguma forma, ela coloca aquele dinheiro a favor dos outros, para o bem de todos. E daí a questão de se a quantidade de dinheiro ela é ou não cosmoética, eu vejo muito pela intenção com que aquele dinheiro foi acumulado. Então, se a pessoa, desde cedo, teve essa intenção de que, não, eu preciso ficar rico, preciso ter muito dinheiro, porque é isso que vai me ajudar. A intenção dela está um pouco distorcida, principalmente se ela tem, de alguma forma, o processo de assistência. Então, eu acho que é algum tipo de incoerência que ela está cometendo. E até pode ser, muitas vezes, que esse processo seja, de fato, desvia ela da ProEx. Ela acaba perdendo ali pelos caminhos. Então, o processo de quanto dinheiro é cosmoético para se dizer se é rico ou se não é rico, ou né, toda essa questão é a sua intenção para usar esse dinheiro e como ele foi acumulado. Qual era a intenção de acumular aquele dinheiro? Eu acho que dentro desse processo chegou um ponto em que tipo, ter dinheiro não faz sentido, assim, quando você fica com muito dinheiro. Não, se a gente for pensar, né, em toda a questão da multiexistencialidade, a gente não vai levar nada daqui. A gente vai continuar em outra vida, com outro corpo, reconstruir tudo. A gente não vai levar o que sobrar dessa. A única coisa que a gente vai levar daqui é o nosso conhecimento, as nossas reciclagens. A gente não vai levar daqui o caminhão de dinheiro. Então, até não faz sentido a gente pensar e prender tempo querendo acumular muita riqueza. E eu queria que você relacionasse os dois megapensenes. Dinheiro, energia e calculadora não pensa. Então, a gente já comentou bastante aqui, né, a questão desse processo do dinheiro e energia que tem que fluir, a maneira como a nossa pensinidade afeta essa energia do dinheiro, como que a gente lida com esse processo. E a calculadora não pensa
você tem que gastar o dinheiro racionalmente, pensando como que você vai gastar, como que você vai receber. A calculadora ali, ela vai receber os seus inputs e vai fazer as contas para você. Mas ela não vai te falar assim, gasta dinheiro com isso, ou gasta dinheiro com aquilo, ou não gasta com isso, ou não gasta com aquilo. Ela não pensa. Então, você que tem que parar, analisar, né? Tem até ali, eu acho que um sinergismo que fala nisso, né? Estudo, análise e ação. Então, a gente deve parar, pensar, calcular, mas, né, tomar a decisão consciente, não esperar que a calculadora nos dê a resposta milagrosa. E, por último, eu queria que você desse alguma sugestão de aplicativo de gestão e de canal no YouTube que você chegou a comentar aqui. É, tem um que é bem famoso, que eu acho que, se não me engano, chama Guia Bolso. Tem aí, acho, para todos os dispositivos. E canais no YouTube tem Me Poupe, que é uma jornalista que entende bastante desse processo. É, se eu não me engano, acho que é o Primo Rico. Mas aí ele já está num nível assim, de acumulação mesmo de riqueza. Então, assim, não vai muito na onda, assista, absorva o conhecimento, mas vá com calma ali. E acho que são os dois assim, maiores que eu conheço e que eu assisti assim, para entender um pouco mais desse mercado. Obrigada. Você é. Igor, eu gostaria que você comentasse o primeiro item da teoriologia, a teoria do megafoco proxológico. Depois tem outra pergunta. Não sei se você já fez o curso A Elaboração do Max Planejamento ou já leu algo relacionado ao Max Planejamento. Lá dentro das etapas para você fazer o Max Planejamento, tem essa questão do megafoco proxológico. Né, definição de especialidade e qual que é o seu foco, qual que é a sua linha de atuação dentro da PROEX. Então, se você tem esse item já mais ou menos claro ou está buscando conhecê-lo, isso dentro do processo financeiro vai te ajudar também a saber o quanto de dinheiro você vai precisar ou a maneira melhor, as melhores estratégias para você planejar as suas finanças baseado em aonde você quer chegar, qual seria ali a sua linha de PROEX. E eu também gostaria que você comentasse a frase enfática. O autodesassete financeiro compõe a liberdade de manifestação, condição fundamental à consciência jovem, inversora ou inversora existencial, objetivando a dedicação integral à PROEX. Então, se a gente pensar na questão da liberdade de manifestação primeiro, né? O inversor que busca ali toda a questão de produção de GESCOMs, ministrar cursos, né, itinerâncias, ele tem que ter essa liberdade de poder se locomover, liberdade de ter tempo, dedicação para a escrita. Então, você ter o processo do auto-assédio financeiro vai te dar a estabilidade que você precisa e limpar o seu espaço mental ali para não ficar se preocupando com conta que você tem que pagar daqui a pouco, da prestação que está vindo. Você sabe que você vai ter condição de pagar, você sabe que está tudo calçado, está tudo estável, você tem essa liberdade de poder agir sem se preocupar com as finanças. E, principalmente, se a gente busca a questão do exclusivismo proexológico, né, de nos dedicar perto de 100% do nosso tempo para fazer a nossa PROEX. Obrigada. Esse Paulo. Parabéns pelo verbete, Igor. Tá bastante interessante a sua exposição. Eu queria que você aprofundasse dois itens aqui que você colocou na estrangeirismologia e na fatologia, que né, eles são meio que opostos. Eu gostaria que você aprofundasse, que é o mindset da fartura financeira e a crença de escassez. Então, queria que você explicasse, né, o que é cada um, né, qual que é a condição mais positiva dentro desses dois itens, como superar, enfim. Queria que você comentasse de maneira geral. Então, essa questão do mindset da fartura está totalmente ligada com o processo da autopensanidade em relação ao dinheiro. Então, você ter pensamentos de as melhores maneiras de você acumular o dinheiro, as melhores estratégias, tudo relacionado a você conseguir ter um bom equilíbrio. Né, eu, a partir do momento que eu comecei a mudar um pouco a minha maneira de pensar, às vezes eu chegava em passava em algum lugar, via alguma coisa para comprar, assim, eu não estava necessariamente pensando, mas eu olhava e falava assim,
Não, mas esse valor seria melhor se eu colocasse lá naquele lugar lá, que aquilo lá vai me dar mais resultado. Então, esse mindset que você vai criando dentro da sua cabeça te ajuda a tomar melhores decisões também. Então, esse processo de, não só exatamente da fartura, mas de você ter um mindset financeiro, você já consegue pensar e olhar as coisas de maneira diferente, de maneira a otimizar o seu processo financeiro. Você falou da parte de escassez, né? A crença de escassez, hein? Não sei se é o oposto exato, assim. Onde mesmo que está essa... Está na fatologia, na primeira página, na segunda linha de baixo para cima. Ah, sim. Então, aquela pessoa que acha que vai ser pobre o resto da vida, ela tem essa crença. Nasci pobre, vou acabar pobre, não tenho condições de mudar essa situação. Muito pelo contrário, ela precisa... né, vestir nossa, me fugiu a palavra, mas ela precisa conscientemente olhar para aquilo e falar assim, não, eu não quero mais ficar nessa situação, né, vou correr atrás, não sei, vou começar a fazer bicos, vou começar de alguma forma, porque é assim, a gente não pode esperar que a gente vai ganhar na Mega Sena, né, não é assim que a vida funciona. Então, a gente tem que correr atrás, tem que fazer esforço. E eu acho que um dos problemas da nossa geração é esse, esperar que o dinheiro vai cair na mão. Porque, apesar, né, a gente é sustentado pelos pais, todo dia, todo mês a mesada está lá, só que isso não é para a vida toda. A gente tem que, né, se mexer, buscar, fazer esforço, estudar, né, e ver o processo de autonomia mesmo, esperar as pessoas fazerem pela gente. Uhum. Até porque no processo financeiro eles não vão fazer. Uhum. Legal, bastante interessante esses dois itens que você colocou. Uhum. Igor. É o outro Igor, né? Não? É, Igor, parabéns pelo verbete, eu achei ele muito bom. E agora há pouco você falou do Mega Pensando ele primeiro, que é o dinheiro e a energia. Uhum. Você pode falar um pouquinho mais assim de como que a pessoa, quando ela compreende a natureza energética do dinheiro? O que isso muda na relação dela com o dinheiro, sabendo que o dinheiro é energia? Assim, como é que foi isso na sua prática também? É, se a gente lembrar ali quem fez CIP, né, algumas coisas assim que o pessoal fala, né, existem duas realidades no universo, consciência e energia. Então, isso aqui é energia, o microfone é energia. Então, dinheiro também é energia, ela é uma forma de energia. Só que é essa energia que se movimenta. Isso aqui está estático, isso aqui não vai sair daqui. Eu já fixei essa energia aqui. O dinheiro não, o dinheiro está se movimentando. Ele vai, volta, você dá e recebe. Então, a partir do momento que você começa a compreender esse processo energético, não só com você, mas como ele funciona com o dinheiro, eu não sei dizer assim, porque isso clica na sua mente. Assim, você fala, nossa, se eu trabalho mais nas minhas energias, se eu mudo mais na minha pensanidade, parece que as coisas fluem melhor, parece que eu tenho uma sensação de que o dinheiro rende mais. Eu não sei, é uma sensação assim, que eu não consigo trazer para palavras, assim, essa sensação de você estar com as energias bem fluidas, assim, você sentir esse processo de o dinheiro render. Você olha na conta assim, gente, mas... Não sabia que tinha isso tudo aqui, e parece que eu não estou gastando dinheiro, e você está fazendo as coisas, está fazendo curso, está comprando um livro, mas você tem essa sensação de que parece que o dinheiro vai rendendo. Eu não sei explicar assim, tanto com palavras essa sensação, é mais na experiência de cada um mesmo. Obrigado. Eu acho que para contribuir com esse conceito aí é importante, né, assim, a gente entender que o dinheiro é resultado de transformações energéticas, seja do nosso trabalho físico, do nosso trabalho mental, seja do trabalho mecânico que vai produzir uma transformação na matéria-prima, mas quando a gente não faz essa associação do dinheiro, né, com o nosso esforço, a gente banaliza o valor do dinheiro. Né, esse é o problema, a gente não faz assim, a nossa energia está investida ali, né, e que vai nos permitir outras coisas. Se não fizer essa relação... Né? É aquele, o ganho fácil, ele vai fácil também. Né? Corretíssimo. Eu acho que da nossa geração agora, que, né, a qualidade de vida aumentou, os pais conseguem dar melhores condições para os filhos, isso meio que está intrínseco em todo mundo. Assim, a pessoa está sempre recebendo as coisas fáceis e isso acaba que vai continuando. Se ela não muda essa maneira de enxergar o dinheiro, ela não vai ter um sucesso financeiro bom, assim, né? Ela vai ser aquele filho que está sempre precisando da ajuda do pai, ele não consegue parar no emprego, né? Ele não faz o esforço para
né, buscar outras oportunidades, está sempre naquele, ah, não, meu pai está aí, ele me ajuda. É, e é uma energia que é importante a gente guardar para o momento que nós tivermos menos energia para conquistar isso. Sim. Que, né, que é na nossa velhice. Eu pensei no processo inverso também, assim como pensar o dinheiro enquanto energia ajuda a gente a melhor manejar o dinheiro, eu acho que o inverso também ajuda a gente a melhor manejar a nossa energia. Né? Então, assim, quando você vai comprar alguma coisa, você tem que dar o dinheiro, esse dinheiro não fica mais com você. Às vezes, quando você vai fazer uma assistência ou algum processo extrafísico ou multidimensional, você também vai dar essa energia. Sim. Então, acho que é uma relação de troca e troca nos dois sentidos. É o que a gente falou agora há pouco, né, do mega foco para exológico. Você já tem mais ou menos aonde que você tem que chegar, né, qual que é o seu caminho de ProEx, você já consegue ter essa visão de para onde a sua energia vai ser direcionada e, consequentemente, o seu dinheiro. Né? Investimento financeiro e investimento proexológico. Sim. Interessante seria conseguir convergir os dois para um fazer o sinergismo com o outro. Né? Sim. Interessante, eu vou pedir licença para vocês e a contribuição depois para divulgar aqui o curso Teoria e Prática da Inversão Existencial, que é uma atividade sem pré-requisito, e o próximo vai acontecer do dia 6 ao dia 8 de março. Os principais tópicos do curso são auto-organização e planejamento de vida, inteligência evolutiva aplicada no dia a dia, otimizações pela evolução pessoal e técnicas para autodefesa energética. Aqui o contato está no telefone 45 99984-9945. Os professores Alessandro Machado, Felipe Oliveira e Juliana Medeiros. A Juliana está querendo depois perguntar e pode comentar sobre o curso também. Oi, boa tarde. Né? Então, o TPI é, para quem está assistindo aí, eu acho que a maioria do pessoal que está aqui já até fez o curso, mas é um curso assim, que vai falar um pouco da técnica em si. Né? Ele explicita o que é a técnica da Invex e algumas características relacionadas, outras técnicas que também são coadjuvantes da técnica da Invex. Então, para quem tem curiosidade ou tem dúvida se aplica ou quer aplicar a técnica, esse curso é importante para esclarecer isso. E como ele é assim, uma técnica de viver, até mesmo para quem não é inversor, que quer entender um pouco mais assim, desse processo da intrafisicologia, de coisas do cotidiano que a gente tem que lidar, às vezes é importante também, pode ser bem aproveitado. Ok, então, quem tiver interesse pode entrar em contato aí com a Simvex. Você queria fazer Será uma pergunta também para ele? Sim, eu queria fazer uma pergunta aqui na caracterologia, na terceira página. Tem a questão da pensenidade, né? Reciclar a patopensenidade relacionada com o dinheiro. Eu queria ver assim, qual é a sua experiência com isso, se tem algo que possa acrescentar. Sim, já até falou um pouco, falou bastante dessa questão da pensenidade e o dinheiro. E assim, na minha casuística, né, logo que eu me mudei para Curitiba, né, que eu mudei para lá e vim para cá, eu ainda não tinha esse processo bem claro ainda dessa questão da minha pensenidade e agir no dinheiro. Então, eu começava a chegar bem perto do vermelho muitas vezes, e daí eu comecei a perceber como que eu lidava com essa questão, né, de como eu via esse gasto e como que eu falava e expressava essa situação. Então, eu me lembro de que eu pensava muito, nossa, meu dinheiro não dura, meu dinheiro não... Né, parece que acaba rápido, e esse tipo de patopensenidade, né, essa pensenidade negativa em relação ao dinheiro, só vai te atrair mais, né, questões que vão te tirar dinheiro. Então, você vai, sei lá, o sapato vai rasgar, você vai precisar comprar um sapato novo, e daí aquele dinheiro que você achava que ia ter nos próximos meses já vai ser comprometido com esse novo gasto. Então, essa questão de você prestar atenção em como você fala com o dinheiro, né, de como que é a sua relação com o dinheiro, é bem importante para esse processo do autodesassédio. Ok. Pode falar? É, Igor, parabenizar aí pelo verbete. Acho importante na sua idade estar trazendo esse tema, né, que quanto antes a gente começar a olhar, assim como tudo na Invex, né, ajuda. Então, é bastante relevante. Queria te perguntar sobre o que você pensa da contribuição, se há uma contribuição, da experiência de voluntariar
numa instituição sem fins de lucro para o próprio entendimento das finanças pessoais, né? Você teve essa experiência, eu acho, também em Curitiba, né? Uhum. Se você puder contar um pouco assim, como é que foi para você? Sim, eu, em dois momentos eu pude voluntariar dentro da área financeira. Uma quando a Sinvex tinha um núcleo lá em Curitiba e depois no próprio IPC, poder estar em contato de como funciona esse processo do dinheiro, né, nessa questão da instituição que faz assistência, de como que a gente vê aquele dinheiro ali, de como que ele pode ajudar a fazer mais assistência, de como ele pode estar ali sustentando aquele processo todo de uma instituição ali, pagando aluguel, né, pagando todas as contas, e estar ali disponível a qualquer momento para uma pessoa chegar e se identificar com as ideias, né, de ser assistida naquele processo. Eu acho que, até pelo próprio fato do autodesassédio, né, quando eu estive trabalhando dentro da área do financeiro, eu pude sentir de perto como que era esse processo. Às vezes eu chegava para fazer alguma coisa do financeiro, eu sentia aquela pressão, sentia aquele desconforto, e às vezes nem trabalhava, falava, não, aqui eu posso fazer alguma coisa errada e prejudicar financeiramente. Mandar um documento errado para a contabilidade, fazer algum lançamento errado. Então, quando eu sentia muito essa pressão de chegar ali e estar meio desconfortável, às vezes eu nem trabalhava. Então, perceber de como funciona essa questão do dinheiro, da assistência, de como essa conexão com consciências que querem ver o circo pegar fogo foi bem importante. Aí, nessa mesma linha, na página 2, na parafatologia, você coloca aqui na linha 5... que a valorização do senso de multiexistencialidade, multidimensionalidade, reduzindo a sensação de falta de liberdade, né? Então, você valorizar isso diminui essa sensação de não ter liberdade. Comentar um pouco. Sim. Se a gente for pensar, né, a gente vive, né, aqui na dimensão intrafísica, mas nada impede da gente sair do corpo e atuar multidimensionalmente ou estar intrafisicamente, atuar com as nossas energias. E dentro desse processo de liberdade, né, às vezes a gente se sente muito preso porque não pode fazer alguma coisa por falta de dinheiro ou porque aquele gasto naquele momento não vai ser possível. E a gente olha para esse processo todo de, cara, não, calma, aqui é o intrafísico, é mais devagar, tem tudo o seu tempo, mas as energias, né, estão ali, você pode trabalhar com elas, você, né, pode aplicar técnicas, sair do corpo e meio que essa sensação de estar preso porque, né, no intrafísico está te prendendo, você não consegue fazer, ela acaba sendo mais colocada ali um certo... Gente, a palavra não vem, mas você fica mais tranquilo, você deixa de sentir essa questão do restringimento tão fortemente pelo processo financeiro. Obrigado. Pode falar? Igor, então, parabéns aí pelo verbete. Você pode falar também sobre a mitologia? O mito de só ser possível poupar o que sobra no final do mês. Acho que faltou ali o... Ah, é que não pode ter que na enciclopédia. A sobra do final do mês. A sobra, né? Eu acho que quem visa o processo de investimento, visa o processo de acúmulo de patrimônio, ele não pode ter esse tipo de pensamento de que só o que sobrar no final do mês é que eu vou poupar. Ele tem que se organizar, se preparar e tirar uma fatia, uma porcentagem daquilo que ele ganha todo mês, sem exceção, se ele quer mesmo aquele objetivo, para fazer investimento. Não pode só achar que se sobrar no final do mês eu poupo, se não sobrar, fica por isso mesmo. Se ele tem objetivos concretos, né, quer esse processo de organização, de entendimento dos gastos, ele tem que colocar ali dentro do planejamento dele, das estratégias dele, essa parte de tirar essa fatia todo mês. Não pode ficar esperando só a sobra, porque senão nunca sobra. Sempre aparece um jantar para ir, uma viagem para fazer, e aquele dinheiro nunca vai sobrar. E, né, na hora que ele vê, não guardou nada. Então, a ideia é a pessoa fazer isso antes, né? Quando ela recebe, sim, ela já separa esse valor, seria isso? Sim. Assim que ela recebe, assim que ela tem a visão de quanto que ela vai ganhar ali naquele emprego, ela já tem uma noção de o quanto ela precisa ali do mínimo para
se manter, pagar contas, né, fazer compras de supermercado, né, o mínimo da sobrevivência dela, e o que ela pode tirar para guardar. E o resto daí ela guarda, ela gasta com o que ela bem entender. Igor, aqui. Eu já te conheço do nosso trabalho desde lá de Curitiba, e realmente essa tua organização é algo bem característica, a tua forma de lidar com o dinheiro. Mas eu acho que isso não se resume só ao dinheiro, eu acho que é um traço que você tem, que isso se espraia para outras áreas da tua vida. Eu queria saber se você já refletiu sobre isso, que traço é esse, ou quais são esses traços, porque eu acho que você tem uma manifestação bem característica, que esse modo de lidar com o dinheiro, ele é um aspecto dessa manifestação. Eu sempre tive essa questão de ser metódico, né, de ter... né, práticas sistêmicas para fazer alguma coisa, né, esse processo da organização. A gente até teve aquela atividade, né, lá na Sinvex sobre essa questão de trafores, e, né, saiu lá, né, agora não tem como negar mais. E realmente, essa parte de organização, ela né, tem um ramo para todas as áreas. E é um processo assim, que, para mim, até certo ponto era natural, então eu nem tinha... conscientemente sabia dele. Para mim era algo natural que eu sempre fiz. Né? E esse processo de ter, processo visual também, de ter ali concretamente as coisas, isso tudo vai auxiliando a gente a conseguir fazer todo esse processo de organização. E para quem não tem esse tão naturalmente, é algo que, assim, começa aos poucos, pega alguma atividade do seu dia para organizar primeiro, sente como é. Porque é um processo que demanda energia, pode ser desconfortável até certo ponto para quem isso não é natural, mas que é possível qualquer pessoa desenvolver. Ok. Parabéns, e eu quero fazer mais uma pergunta. A gente vê que, às vezes, em alguns casos, há uma certa relação patológica de dependência entre os pais e o jovem. E aí, às vezes, o jovem ele não se elucidou sobre isso ainda, ou então não mudou, e os pais já estão começando a perceber que algo pode ser feito ali. Aí eu quero que você comente se você acha que, nesses casos, os pais podem acabar fazendo intervenção em favor do desassédio dessa relação, e, se sim, com quais posturas você acha que, obviamente, vai depender de cada caso, mas, no geral, assim, o que você vê que pode ser feito? Quando o ideal devia ser o inversor, ele fazer o desassédio, né? Sim. Mas no caso que não está acontecendo, assim, na visão dos pais, o que você acha? É claro que o pai não pode chutar o filho para fora de casa e falar se vira, né? Esse é o primeiro ponto, né? Não precisa ser radical esse ponto. Mas pode começar a passar responsabilidades para ele de assim, olha, conta do seu celular, a partir de agora é você que paga. Sabe? Dá algum tipo de... né, de responsabilidade, vai ajudar a pessoa meio que sair daquele marasmo, que tudo estava na mão dela, mas agora não está, agora ela tem que se virar. Então, sei lá, ela vai fazer doce para vender na faculdade, para vender no colégio, ela vai começar a ter que se articular de forma a conseguir aquele dinheiro para pagar a conta dela do celular no final do mês. Eu acho que esse pode ser um ponto, né, que os pais podem ter para poder tirar essa questão do marasmo, né, da pessoa estar ali, está tudo certo, meus pais pagam as minhas contas, moro com eles, está tudo certo. E, contrapartida, a pessoa que, né, tem esse processo de querer aplicar a técnica da Invex ou já está aplicando, quando isso acontece, ou quando ela tem uma experiência conversando com alguém de que, olha, isso aqui que você está vivendo não é o ideal, ou não é o mais otimizado, ela parar e refletir do que ela está fazendo, do que ela precisa tomar as atitudes. Certo. É interessante pensar também que viver assim só do aporte dos pais, a gente conhece assim, algumas pessoas que tiveram uma herança muito grande e depois acabaram sem nada porque não sabem dar o devido valor. Né? É porque ela sempre teve aquilo fácil. Então, ela acha que, a partir de agora, eu posso continuar vivendo da mesma maneira, o mesmo padrão de vida. E, muitas vezes, isso não é o que acontece. É. Muitas vezes, ela vai sair de casa, vai ter que morar numa kitnet, vai ter que ter um estágio, vai ganhar bem menos. Então, ela vai ter que se adequar àquele padrão momentâneo daquele momento. Ela não pode continuar vivendo como se ainda estivesse sendo sustentada pelos pais. Vamos lá, mais uma pergunta, Igor. Na página 1, na pensinologia, na segunda linha, você coloca os beta-pensenes.
Você pode explicar eles em relação ao tema também? Então, os beta-pensenes, né, a beta-pensenidade, ela está relacionada às segundas intenções. Então, né, voltando àquela questão do pensene de dinheiro. Se a pessoa coloca no dinheiro um objetivo, ali, por algum motivo ela quer fazer ele parecer secundário, mas na verdade ele é primário. Então, assim, ela, vou fazer isso aqui porque vai ter um, vou ajudar uma pessoa, mas ela está vendo ali o que ela vai receber de retorno financeiro depois, né? A questão da segunda intenção. Esse processo, juntamente com o dinheiro, se ela não toma cuidado, isso acontece uma, acontece duas, três, quatro vezes, isso vai começar a se tornar habitual para ela. Então, ela vai começar a nem perceber que ela faz isso, né? Aí vai começar a haver corrupções até corrupções maiores, né? Então, a beta-pensinidade está relacionada a esse processo de segundas intenções. E Cassiane? Nos efeitos multidimensionais dos posicionamentos financeiros sadios ou patológicos. Nefrologia. Os efeitos. Certo. Então, né, a definologia fala, né, os posicionamentos cosmoéticos, né? Então, quando a gente toma algum posicionamento, de fato, a gente vai precisar arcar com os custos desse posicionamento. No meu caso, era a mudança para a FOS, então eu tinha que arcar com esses custos. Então, esse processo vai desencadear um processo multidimensional que, no meu caso, era sadio, porque eu já tinha uma noção do que quanto que eu precisava, já tinha organizado, já tinha tudo bem certo de quanto que eu ia precisar. E daí eu tinha poucas pressões em relação à parte financeira. E, a partir disso, você começa a conectar mais com o amparo, você vai tendo mais aportes referentes a esse processo. Então, eu tinha lá uma quantia que ia me sustentar ali por volta de 6 meses até eu conseguir um emprego. Logo, quando eu cheguei aqui, eu já peguei o primeiro aporte de cara, que foi conseguir dividir um apartamento sem ter que pagar aluguel. A gente ia só dividir despesas de contas. E isso já diminuiu, assim, pela metade o quanto que eu tinha previsto que eu ia gastar. Então, nos primeiros 6 meses, eu praticamente não mexi na minha reserva. Então, isso já foi um aporte, né, uma sincronicidade que ocorreu a partir daquele meu posicionamento. É mais nesse sentido. Na parapatologia, as ideias inatas confirmadas pelo perfil econômico-financeiro. Você já tinha comentado um pouquinho mais? Sim, né, como eu comentei, logo cedo, por volta dos 13 anos, eu comecei a ter que pagar a conta. Então, aquele processo já de ter contato com o dinheiro, as responsabilidades que eu tinha em relação àquilo, começaram a me gerar certas recuperações de cons e de ideias que eu já tinha alguns ali, pequenos relampejos, algumas coisas assim. E daí, quando eu comecei todo o processo de mexer ali com dinheiro naquela época, aquilo encaixou perfeito. Todas aquelas ideias que eu já meio que tinha, aquilo veio bem concreto para mim, essa parte das ideias inatas. E isso vai te mostrando como que você funciona, como que é o seu perfil de gastos, porque às vezes isso já vem meio que intrínseco. Você é uma pessoa que já tem um processo de gastar menos, né, não esbanjar com coisas só porque tem dinheiro ali. Então, isso já demonstra um pouco desse perfil econômico e financeiro. Obrigada. Ibis. É? Não é? Troquei seu nome. Ibis é sua irmã. Desculpe. Então, Igor, parabéns pelo verbete, né? Tá bem. Tá com bastante informação, assim, bem legal. Eu queria trazer uma dúvida aqui para ver se você consegue me ajudar um pouco. Como é que você faz a diferenciação de uma poupança para um acúmulo? Simplesmente um acúmulo de dinheiro, por exemplo. A poupança é o que a gente chama, né, ali do processo do banco, né? É o nome que se dá àquele tipo de conta, que é onde você vai fazer o acúmulo de dinheiro. Mas a poupança, ela é uma ferramenta. O acúmulo de dinheiro em si é diferente, né? A poupança a gente pode ver meio que ali como é que eu posso colocar assim?
O acúmulo, pelo acúmulo de dinheiro, você pode fazer em qualquer lugar. A poupança, ela é só um artefato disponibilizado para a gente guardar o dinheiro. É mais ou menos nessa linha. O acúmulo de dinheiro você pode fazer em outras áreas. Você pode acumular dinheiro em ações, por exemplo. Entendeu? Tá. Então, você tem ali, dentro da sua carteira de investimento, um acúmulo, né, uma parcela do seu dinheiro alocado dentro daquela ação. Aquilo é um acúmulo de dinheiro, mas está em ações, não em poupança. Não sei se ficou claro assim. Beleza. Ok. Ô Igor, eu aqui como mãe de três filhos, queria trazer esse contexto assim do nosso grupo, né? Da família, assim, né? Qual é a influência assim da família para a criança, né? Para o jovem nessa questão financeira? Porque lá em casa a gente tem, né, a nossa filhinha de 10 anos e é muito interessante quando a gente vai no mercado e ela quer várias coisas, né? Como toda criança. E aí ela olha o preço, né? E ela olha e diz, não, mãe, esse aqui está muito caro. Ai, não, muito caro, vamos levar aquele outro, né? Então, assim, é uma construção, né, que pode ser incitado na família, né? Tu trouxe aí que com 13 anos tu já assumia aí as contas de casa. Como é que foi para ti, assim, antes dessa idade, já tinha essa visão, assim, esse aporte familiar? Sim, acho que desde que eu me lembre, assim, eu sempre tive já esse processo de... É, como você falou, né, de olhar o preço e falar, não, isso aqui tá fora da... Né, tá meio caro, não, acho que não vale tanto a pena, sim. É, eu vejo isso como um processo de ideias inatas, mas nada impede de já ser algo que o próprio contexto familiar já ajuda. Às vezes os pais não são pais que gastam tanto, então a criança ela tá observando tudo, então ela vai ver, olha, meu pai não gasta tanto com isso. Às vezes ela tá lá no mercado, você tá vendo o preço, você mesmo fala, nossa, isso aqui tá caro, vou levar outro. E ela vê aquilo, né, ela absorve, ela começa a replicar aquilo. Eu vejo nesse sentido. Já menor, assim, antes desses 13 anos, tu já tinha assim um acesso às contas da casa, alguma coisa assim? Não, pelo que eu me lembre, não. Eu até questionei a minha mãe antes de fazer a apresentação, né, para checar alguns fatos, porque eu até achava que tinha sido realmente antes, mas ela falou, não, foi com 13 anos, seu pai veio e pediu para você fazer isso. A partir, anteriormente, eu não consigo ter lembranças assim de eu já querer mexer com dinheiro, não tenho uma recordação tão clara disso. Mas eu creio que sim, eu creio que eu já tinha algum senso de alguma coisa, mas que ainda não estava ali sendo manifestado. Tá certo, obrigada. Vamos lá para mais uma pergunta, né? Na página 2, na trinomiologia, o segundo trinômio você coloca. O trinômio é poder, posição, prestígio. Como funciona isso em relação ao tema do seu verbete? Como você vê isso? É como a gente já falou anteriormente, né? O dinheiro ele seduz muito fácil. Então, se a pessoa não tem bem vincado nela esse processo do autodesassédio ou até mesmo do processo multidimensional em relação a isso, ela pode cair muito fácil nessa questão do poder, posição, prestígio. Né? Ela começa... Né, aquilo seduz muito ela vê aquilo como algo deslumbrante, né, é a cereja do bolo dela, e ela começa a, né, ter aquilo como um objetivo final. O objetivo final dela é ser milionária, bilionária, e daí vai. Então, essa questão do poder, posição, prestígio vem nesse sentido. Né? A pessoa ela, né, se deixa levar por aquela sensação boa que o dinheiro vai trazendo. E aquilo, né, vai se tornando algo... que para ela é tudo. Se ela não tiver dinheiro, ela vai estar no chão. Então, ela sempre está percorrendo isso. Então, dentro do contexto do verbete, né, do autodesassédio, isso seria a pessoa esquecer totalmente o que ela tinha planejado e acabar sendo obnubilada por essa pressão do dinheiro. Só andar atrás do dinheiro, né? Sim. Eu queria te perguntar aqui, você fala que na terceira linha, na fatologia, a priorização dos gastos pessoais. Isso tem a ver, assim, com o que tem interesse, que a pessoa tem interesse, ela escolhe no que ela vai gastar, tem mais ou menos a ver com isso? Sim, sim. Até assim, na questão, assim, até às vezes ela gosta muito de livros ou de, né, de tá comprando coisas que vão agregar o conhecimento dela, mas às vezes as prioridades delas naquele momento são outras. E ela tem que colocar o peso em cada uma delas. O melhor agora é eu comprar o livro,
ter esse conhecimento aqui ou não. Eu tenho outras prioridades neste momento para gastar meu dinheiro. Porque isso, né, tem que ser pesado, tanto para o lado positivo, às vezes, né, comprar livro é positivo, ela vai estar agregando conhecimento para ela, mas ela tem que priorizar, talvez, naquele momento, outros gastos. Então, ter claro para ela quais que são essas prioridades, que momentos ela pode ter essa compra ou não. Ô Igor, não sei se você já comentou também, me chamou bastante atenção aqui que você colocou na página 2, na tecnologia, que é a técnica do valor da hora. Uhum. Você pode explicar mais como que a pessoa pode fazer essa técnica, como que ela pode otimizar esse processo, né? Que eu vejo que tem total relação com esse autodesassédio financeiro, né? Sim. A técnica do valor da hora seria o seguinte, né? Então, ela tem lá o salário dela e ela pega aquela quantia e divide pela quantidade de horas que tem em dia, né? Primeiro ela divide aquela quantidade em dias, depois em horas e vê quantas horas ela... Né, o quanto dinheiro ela está ganhando em uma hora. Né? A gente trabalha 8 horas, né, durante uma semana, 40 horas. Aquelas 40 horas, o quanto que ela está ganhando e vê, né, o quanto a hora dela vale. Isso ajuda ela na hora de fazer alguma compra, na hora de ela, né, ver alguma coisa, ela vai olhar aquilo e falar, nossa, eu gasto 100 horas para comprar isso aqui. Nossa, acho que está meio, né, tá meio muito. Né? Ela começa a ter esses pensamentos. E acho que isso ajuda bastante ela ter esse processo de priorização de gastos, às vezes... Né, ter uma questão de segurar mais a onda, não ir para o lado do consumismo também, porque ela está vendo ali uma quantidade de horas da vida dela que estão sendo, né, o que o nosso amigo falou ali, né, ela está colocando a energia dela em alguma coisa, materializando em alguma coisa, né? Então, acho que essa questão de utilizar esse processo de saber quanto que vale a sua hora de trabalho é bem importante. Então, seria assim, se ela faz essa conta, ela chega à conclusão que ela... Por exemplo, ganha R$30 por hora. Aí ela vai gastar R$100 com algo, ela pensa, vão ser 3 horas e mais um pouquinho trabalhando para poder, e aí ela já refreia aquela despesa, né? Uhum. Principalmente se é algo mais superficial, que ela pode, que não é necessário para ela naquele momento. Às vezes ela está comprando porque ela desejava aquilo de alguma forma, né? Ela tinha vontade de comprar, mas na hora que ela vê o quanto que ela precisava trabalhar para concretizar aquilo, ela para e pensa, nossa, eu acho que realmente, acho que não é o momento. Isso entra naquele time is money, né? Time is money. E teria alguma recomendação que você poderia comentar, assim, se a pessoa ela quer se desenvolver e melhorar essa relação do tempo com a remuneração dela, tipo, para ela conseguir aumentar esse valor da hora, alguma coisa que você viu que ajuda a pessoa a fazer isso? Eu acho que cada um vai ter que ver quais que são as suas habilidades, se você consegue empregar essas habilidades em trabalhos extras. Sendo eles, por exemplo, abrindo lojas virtuais, hoje, se eu não me engano, ainda tem, por exemplo, você consegue abrir uma loja virtual do Magazine Luiza e fazer um marketing em cima daquilo, e o produto vendido ali pela sua loja, você recebe uma porcentagem daquilo. Trabalhar com freelancers de... seja, por exemplo, na minha área de programação, existem plataformas e plataformas, você pode ir lá, pegar um serviço pequeno e ganhar um valor em cima. Então, tem que ter aquela veia de empreendedor, né? Ver onde está a oportunidade dela ganhar dinheiro. Daí ela tem que ver quais as habilidades dela, quais o tempo dela, se ela tem como dedicar horas a mais para conseguir uma renda extra, isso tudo ela tem que pesar. Mas vai da profissão dela, das habilidades que ela tem, né, podem ser empregados aí para um ganho extra. Seria ela ter uma boa produtividade, então, né? Gestão, organização do tempo, sim, né? Sim. Isso que você falou da internet é interessante, que, por exemplo, fiquei pensando, a pessoa, se ela tem isso, ela pode estar... não está mais vinculada a essa questão do tempo tanto, né? Sim, é. Ela pode estar fazendo outras coisas, uhum, e estar ali gerando um retorno financeiro, né? Sim. Sem estar necessariamente vinculado, né, ao tempo dela. Sim. A internet hoje ela é uma ferramenta excelente para quem busca renda extra. Né? Você consegue, como você disse, está, né, ali a questão no computador, você pode ir fazendo outras coisas e, periodicamente, indo ali e vendo, né, tendo essas oportunidades maiores de renda extra. Ok. Isabela. Igor, parabéns pelo verbete. Obrigado. Parabéns pelo verbete, por todo o teu trabalho à frente do financeiro do IPC Curitiba, porque é uma área que tem
pouca visibilidade, mas em contrapartida um número ali de desassédio, né, um nível de desassédio, tanto para o centro educacional, como criar um campo convidativo para a chegada de novos intermissivistas, é surpreendente. Então, parabéns em todos esses aspectos aí, que tem relação direta com o teu verbete. A minha pergunta, não sei se você já comentou a respeito, eu cheguei um pouco atrasada, é em pensenologia, em fatuística, né, na primeira página, na quarta linha, a ociopensenidade sustentadora do consumismo, que por vezes a pessoa pode se intitular como um grande consumista, quando a gente sabe que nos bastidores há a questão da patopensinidade, da ociopensinidade, né? E o que você colocaria ali para a pessoa como uma profilaxia desses ociopensenes? Por favor. Então, a gente já tinha comentado sim anteriormente, desculpa, vamos tentar aprofundar um pouco mais. Então, a ociopensinidade é aquela questão das coisas supérfluas, né? De coisas que não vão agregar, que às vezes não são de necessidade primeira para a pessoa. E ela, por algum tipo de carência, de alguma coisa, ela acaba indo para isso. Ela vai lá, compra aquela bijuteria, ou sei lá, compra alguma coisa nesse sentido que vai dar aquele conforto para ela momentâneo. Só que isso pode ir crescendo. Se a pessoa não trabalha aquilo que faz ela ter esse tipo de comportamento, se ela não olha para a pensanidade dela em relação a isso, isso só vai se tornando cada vez maior. E ela cada vez mais está ali nesse processo de... Toda hora que ela passa numa loja, ela tem que entrar e comprar alguma coisa, senão o dia dela não valeu a pena. Então, ela tem que tomar bastante cuidado nesse sentido. E uma dica seria, até que a gente comentou anteriormente, seria essa técnica do valor da hora. Porque daí ela vai conseguir ter uma noção de que ela está gastando muito tempo da vida dela comprando coisas que ela não precisa. Isso pode mexer profundamente com ela até desencadear a recém que ela precisa para reciclar esse traço. Talvez até o próprio estado vibracional como uma profilaxia, né? Também ajuda ali a mudar, a fazer uma limpeza pensênica. Às vezes ela está sendo... Ali tá com uma consciência que está ajudando a manter aquela pensanidade, faz o estado vibracional, ajuda ela a sair um pouco desse ciclo, né, de interação pensênica com as consciências. Ok, Igor. Igor, outra pergunta. Aqui você está falando do verbete de autodesassédio financeiro na Invexis, né? E outro tema que a gente está conversando bastante também no curso é a questão do voluntariado na Invexis. Como é que você vê que esses dois temas, eles conversam, assim, na sua opinião, o voluntariado e autodesassédio financeiro? Eu acho que sim, né? Porque está relacionado à liberdade de manifestação dela. Se ela tem ali uma condição financeira estável, consequentemente ela vai ter a gente já falou, espaço mental, né? Todas aquelas questões para dedicar o tempo livre dela para o voluntariado ou para a produção de GESCOM. Então, ter esse processo do autodesassédio financeiro vai ajudar ela a conseguir ter uma qualidade melhor no voluntariado. Ela não vai chegar lá no voluntariado e vai ficar pensando, nossa, amanhã tem que ir no banco, eu tenho que pagar aquela conta. Se não pagar, o mês que vem, né, vai dar problema. Então, ela tira esses pensamentos que podem vir e foca mais nas atividades que ela tem. Obrigado. Ok, Salé. Acertei agora. Então, Igor, você consegue comentar um pouquinho sobre a sua polinomiologia? Polinomiologia. Polinômio. Trabalhar, poupar, multiplicar, alavancar. Isso tem a ver com a questão da gente ter ali no início da vida, né, o trabalho. Então a gente está ali às 8 horas, 40 horas semanais, recebendo aquele dinheiro, separa o que vai investir. Né? Deixa eu ver, cadê polinomiologia? Trabalha, poupar e multiplicar. Então, a gente trabalha, ganha dinheiro, tira aquela porcentagem para investir. Multiplicar, escolher os investimentos que têm a ver com o seu perfil. A gente está falando da questão da independência financeira, então é longo prazo. Então, escolher investimentos de baixo risco, mas que a longo prazo vão dar bons rendimentos. E a questão do alavancar é estar sempre pegando aquele retorno que está tendo dinheiro e colocando mais. Então, você vai alavancando ainda mais a quantidade específica para aquele investimento. E como você está sempre colocando também mais, porque está sempre poupando, você vai cada vez mais alavancando. Porque legal. A questão dos investimentos é quanto mais você tem, mais rendimento você vai ter.
E é legal também que, né, esses quatro itens que você coloca, um não auto-exclui o outro, né? Então, tipo, você pode estar ali alavancando, mas você também está trabalhando e poupando. Então, sim, bem interessante. Isso é bom. João, você vai falar? Igor, eu queria saber, assim, da sua experiência, como é que no adquirir conhecimento sobre esse assunto de processo de investimento, essas coisas, se você leu algum livro, algum material, como é que foi, assim, para o início a começar a pesquisar sobre isso, ter maior entendimento sobre isso, e que dica você dá para quem não entende muita coisa sobre o assunto, mas quer começar a saber mais sobre essa área? É quando eu comecei a olhar o processo de buscar conteúdos para aprender, eu vi que, primeiro, a parte, quando eu ia para conteúdos teóricos, eu não conseguia absorver tanto aquele conhecimento, né? O processo de mercado financeiro, investimentos, é muita letrinha, muito CDB, LCD, como é que é? LCB, alguma coisa assim. Agora eu já nem lembro, porque é muita letra. Então, aquilo começa a ficar até cansativo de você ler. Então, eu fui para a parte visual, fui para o YouTube, canais que tratam sobre esse assunto, que explicam de forma mais didática para o leigo mesmo entender. Então, foi por ali que eu consegui ter um pouco mais de visão, entender melhor esses processos, do que na parte teórica. Daí, depois, eu voltei nas partes teóricas também para continuar estudando. Mas, para começar, eu acho bem importante você procurar aquele conteúdo que você não sinta desconforto vendo. Porque se você sente desconforto, aquilo vai te travar, que você não vai prestar mais atenção. Então, procure um canal dos tantos que tem, uma pessoa que você consiga entender bem a didática dela, consiga te expressar com bastante facilidade as dificuldades e esses montes de siglas que é o mercado financeiro. A senhora quer fazer uma colocação? Boa tarde, parabéns pelo verbete. Isso não concerna a todos nós, né? A financeiro. Aqui na página 3, maniologia. A mania de gastar além da conta e a mania de guardar dinheiro debaixo do colchão. Não sei se você já falou, eu cheguei um pouquinho atrasado. A gente falou já um pouco dessa questão de guardar debaixo do colchão. Debaixo do colchão. Às vezes a pessoa ela tem algum medo de arriscar aquele dinheiro que ela está guardando. E ela coloca ali no... A gente falou até, né? A gente coloca na poupança, mas aquilo não traz nada. A poupança não rende, não... Não, o dinheiro não está trabalhando para você, né? Então, essa que é a metáfora. Você coloca ali debaixo do colchão. O dinheiro não sai dali, não faz nada, ele só está parado. Ele não está sendo movimentado, te gerando algum retorno. E a mania de gastar além da conta, até esse processo que a gente já comentou também, do jovem que está acostumado ali com o pai sempre pagando as coisas, sempre pagando as contas, e quando ele se depara com a realidade de ter que se bancar, ele acha que ele pode e deve continuar gastando o mesmo que quando os pais o ajudavam. E muitas vezes isso não é. Ele está agora no processo de faculdade, estágio, consequentemente ele vai ter uma renda bem menor, então ele tem que se adequar a esse processo. E ver que, se ele continuar naquele ritmo, ele pode criar um grande problema em termos de dívidas, né? Uhum. Obrigado. Oi, Igor. Aqui na codicologia, aqui você falou do CPC, você poderia falar sobre o uso do CPC no gerenciamento dos recursos financeiros? Certo. A questão do CPC ela é bem importante para aquelas pessoas que, de alguma forma, ainda têm um pouco de dificuldade com a organização financeira. Então, se ela tem algum processo que ela tem alguma dificuldade ou que ela não consegue, de fato, ali, né, aquilo gera um desconforto muito grande ou ela não tem ainda uma boa técnica que ela consiga aplicar, é bom ela tentar fazer um CPC que ajude nesse sentido. Daí até coloquei dois exemplos, por exemplo, da questão do balanço. Então, ela coloca lá no processo dela do CPC uma cláusula chamada balanço, que ela... Todo mês vai separar um dia da agenda dela para fazer o balanço financeiro, seja ele via papel caneta, seja ele via planilha de Excel, aplicativos. Mas que se ela tem essa dificuldade, ela colocando isso no CPC, isso acaba, né, trazendo um senso de responsabilidade dela agir em cima daquilo. Então,
ter esse CPC baseado na organização financeira, daí cada um vai ter que olhar para si e ver quais que são os pontos que tem dificuldade e criar cláusulas que o ajudem a exercer aquela tarefa. Obrigado. Então, mais alguém quer perguntar? Eu vou fazer uma pergunta aqui para você. Aqui você tem no antagonismologia, é bem interessante aqui, a bilibertação, o antagonismo, bilibertação inversora e maturidade financeira. Como é que você vê isso? A questão da bilibertação inversora é o domínio energético e a independência financeira. Então, eu vejo que a pessoa, se ela, né, trabalha bem as energias, leva a sério o processo de finanças, né, de organização financeira, ela, consequentemente, já tem a maturidade necessária para lidar com o dinheiro. E o que seria o contrário disso? Né? A pessoa ela acha que o dinheiro dá em árvore, ela não vê o valor real daquilo, né? Daquela nota que tem algo escrito. Ela banaliza aquele processo. Então, ela gasta com o que não deve, gasta mais do que recebe, entra em todas aquelas outras patologias que a gente já falou. Então, esse processo da pessoa começar a estudar, começar a, né, todo o trabalho de energias que vai envolver, isso tudo vai trazer para ela um senso de responsabilidade, vai ajudando ela a amadurecer e levar a questão do dinheiro bem mais a sério. E o seguinte, o antagonismo, auto-organização praxeológica, desorganização financeira. Né, a pessoa ela procura, né, ver as questões dela em relação a PROEX, procura planejar os caminhos que ela quer trilhar em relação a PROEX dela, mas ela esquece de levar junto a vida intrafísica. Ela só quer saber de escrever, ou só quer saber de voluntariar e esquece o resto. Então, isso, de certa forma, vai impactar no processo financeiro dela. Às vezes, ela tem algum detrimento do trabalho dela para voluntariar, ou para escrever, ou para fazer alguma coisa. Isso não é, né, não é saudável. A gente tem que levar tudo direito. Tudo direito. Então, tem a ver com essa interação, né? Interação, autodisciplina, auto-organização financeira. Não? Sim. A gente está chegando aqui no final do nosso tempo. Não sei se alguém quer mais fazer uma pergunta. Hoje não teve, a gente não teve perguntas online e ficou faltando a pergunta que vem sempre lá de Conceição dos Ouros, que é sobre numerologia. Não sei se você quer comentar alguma coisa, se tem alguma outra coisa que você queira comentar. Antes de encerrar. Eu acho que aqui na numerologia é bem um processo meio que linear, né? Então, a pessoa começa ali pelo estudo, na questão do autodidatismo, isso vai promover para ela o processo de começar a organização, começar a desenvolver a autodisciplina dela em relação ao dinheiro. Né? Ela vai começar a ter processos de organização bem melhores e vai começar a gerar o equilíbrio desse processo financeiro para ela. Todas essas etapas, o autodidatismo, a autodisciplina, a auto-organização, vamos ajudar ela a chegar no equilíbrio financeiro e, a partir disso, é um processo de sustentação. A pessoa tem que fazer a manutenção disso, porque não é só fazer uma vez e esquecer. É um processo contínuo, ela tem que estar sempre desenvolvendo. Expertise na aplicação financeira. Então, o processo que ela começou lá no autodidatismo, agora vai vir pro processo das aplicações, dos investimentos. Ela vai ter um processo mais de análise bem definido, ela vai conseguir tomar decisões mais acertadas. E chegando à questão da dedicação prioritária à PROEX, quando ela atinge a independência financeira a partir de todo esse processo de estudo, de organização, de autodisciplina. Muito bom, Igor. Então, parabéns mais uma vez pelo verbete, está muito bom, ajudou muita gente, todo mundo, jovens e não jovens também, aprenderam bastante com você. Não sei se você quer comentar mais alguma coisa. Só agradecer a todos que estavam presentes aí hoje. Tivemos um probleminha com a internet, então não tivemos as perguntas online, mas vai ficar gravado. Agradecer ao pessoal da maratona, né, que a gente fez meio que uma construção conjunta dos verbetes, um ajudando o outro. Eu acho que isso ajudou bastante na consecução aqui do meu verbete. Então, muito obrigada ao nosso neoverbetógrafo. Esperamos muitos outros verbetes dele e de todo o pessoal aqui da Invexo Geração. Muito obrigada aqui aos tertulianos, teletertulianos, paratertulianos. E vamos agora aqui aos anúncios taríssimos. Boa tarde a todos e a todas. As pontuações da tertúlia. Tivemos 46 assinaturas no livro de presença e 57 perguntas presenciais. Hoje teremos 4 recados.
o Pedro com a Semana da Invex, a Nilza Martins com Tenepsologia, Teoria e Prática, o João Melo com o Programa Verbetografia EAD e o Gustavo com um Debate no CAEC. Boa tarde. A técnica da inversão existencial é uma das estratégias mais avançadas para que a pessoa possa vivenciar a cosmoética, a conscienciologia, a projeciologia, a interassistência e o processo de evolutividade desde a juventude. Se você tem interesse em desenvolver mais o seu conhecimento e a sua aplicação da inversão existencial, nós gostaríamos de convidá-lo para a 14ª Semana da Invex e o 16º Congresso Internacional de Inversão Existencial, que ocorrerá no dia 9 a 19 de julho, aqui no campus de Invexologia em Foz do Iguaçu. A programação terá o tema central sobre autodesassédio do inversor. Se você tem interesse em receber mais informações, fazer sua inscrição, entre em contato pelo telefone ou WhatsApp 45 99843 2902. Obrigado. Boa tarde a todos os tertulianos e teletertulianos. Em nome da ICTNEPS, estamos aqui para convidá-los para o curso Tenepsologia, Teoria e Prática, da Teneps. Este curso vai acontecer nos dias 17 até o dia 20 de fevereiro, nos horários das 19 às 22 horas, na sede da ICTNEPS, sala 205, localizada no Discernimento, aqui em Foz do Iguaçu. O objetivo do curso é a qualificação do tenepsista e os interessados na Teneps. Os professores serão a equipe da ICTNEPS. Os conteúdos que serão abordados no curso são os seguintes: as bases da Teneps, o cotidiano do tenepsista, a consolidação da Teneps e a Teneps avançada, que envolve as reflexões sobre o caminho do veteranismo, a exemplo das 24 horas, desperticidade e OFIEX, diante das reurbanizações extrafísicas e da assistência às conreus. Portanto, os elementos fundamentais do curso envolvem a autopesquisa, a interassistência e o parapsiquismo, com debates e trocas de experiências em grupo. Informações e inscrições no site da ICTNEPS, www.ictneps.org.br, ou pelos telefones 045-99104-5333 ou 045-99157-2030. Para maiores de 60 anos e AD, tem um desconto de 50%. Esperamos vocês. Obrigada. Olá, boa tarde a todos, tertulianos e teletertulianos. Eu venho com a divulgação agora do programa Verbetografia EAD. Ele começa agora no dia 5 de março e vai até o dia 28 de maio, totalizando 13 semanas e 48 horas aula. Haverão aulas online, né? Tira dúvidas todas as quintas-feiras, das 19h30 às 21h30, e as aulas em vídeo e texto disponíveis para estudo na plataforma Moodle. O investimento pode ser feito em 3 vezes, e com reciclantes do curso ou grupos fechados de 15 ou mais interessados, haverá um desconto de 25% sobre o valor da inscrição. Mais informações podem ser conseguidas através dos e-mails verbetografia@enciclosapiens.org ou contato@enciclosapiens.org. As inscrições podem ser feitas na recepção do CAEC pelo telefone 45-2102-1499 ou e-mail caec@caec.org. Obrigado. Você sabe quais posturas pessoais ampliam a lucidez sobre a sua invexis?
Você realiza profilaxias e calça suas bases invexológicas? E o que, de forma prática, influencia no nível da compreensão da sua própria invexis? Dessa forma, eu convido vocês, principalmente o pessoal que está presente, a participar do debate no dia 9, neste domingo, às 3 horas no CIAEC, sobre o tema lucidez invexológica. Te aguardo lá. Amanhã teremos o verbete autocobrança antievolutiva, especialidade autopesquisologia. Verbetógrafa, professora Bia Fernandes. Obrigado pela presença de todos e uma boa tarde.